partida e chegada. Quando observamos da praia um veleiro afastar-se da costa, navegando mar adentro, impelido pela brisa matinal, estamos diante de um espetáculo de beleza rara. O barco, impulsionado pela força dos ventos, vai ganhando o mar azul e nos parece cada vez menor. Não demora muito e só podemos contemplar um pequeno ponto branco na linha remota e indecisa, onde o mar e o céu se encontram. Quem observa o veleiro sumir na linha do horizonte, certamente exclamará: já se foi. Terá sumido? Evaporado? Não, certamente. Apenas o perdemos de vista. O barco continua do mesmo tamanho e com a mesma capacidade que tinha quando estava próximo de nós. Continua tão capaz quanto antes de levar ao porto de destino as cargas recebidas. O veleiro não evaporou, apenas não o podemos mais ver. Mas ele continua o mesmo. E talvez no exato instante em que alguém diz: já se foi, haverá outras vozes mais além a afirmar: lá vem o veleiro. Assim é a morte. Quando o veleiro parte, levando a preciosa carga de um amor que nos foi caro, e o vemos sumir na linha que separa o visível do invisível, dizemos: já se foi. Terá sumido? Evaporado? Não, certamente. Apenas o perdemos de vista. O ser que amamos continua o mesmo. Sua capacidade mental não se perdeu. Suas conquistas seguem intactas da mesma forma que quando estava ao nosso lado. Conserva o mesmo afeto que nutria por nós. Nada se perde, a não ser o corpo físico, de que não mais necessita no outro lado. E é assim que no mesmo instante em que dizemos: já se foi, no mais além, outro alguém dirá feliz: já está chegando. Chegou ao destino levando consigo as aquisições feitas durante a viagem terrena. A vida jamais se interrompe nem oferece mudanças espetaculares, pois a natureza não dá saltos. Cada um leva sua carga de vícios e virtudes, de afetos e desafetos, até que se resolva por desfazer-se do que julgar desnecessário. A vida é feita de partidas e chegadas, de idas e vindas. Assim, o que para uns parece ser a partida, para outros é a chegada. Um dia partimos do mundo espiritual na direção do mundo físico. Noutro, partimos daqui para o espiritual, num constante ir e vir, como viajores da imortalidade que somos todos nós. Victor Hugo, poeta e romancista francês que viveu no século XIX, falou da vida e da morte dizendo: a cada vez que morremos, ganhamos mais vida. As almas passam de uma esfera para outra sem perda da personalidade, tornando-se cada vez mais brilhante. Eu sou uma alma. Sei bem que vou entregar à sepultura aquilo que não sou. Quando eu descer à sepultura, poderei dizer, como tantos: meu dia de trabalho acabou. Mas não posso dizer: minha vida acabou. Meu dia de trabalho se iniciará de novo na manhã seguinte. O túmulo não é um beco sem saída, é uma passagem. Fecha-se ao crepúsculo e a aurora vem abri-lo novamente. Tudo na natureza é cíclico. A chuva se precipita das nuvens porque antes o sol evaporou a água dos rios, lagos, mares, elevando-a ao céu. A semente guarnecida na terra morre para que a vida da árvore possa florescer. Mesmo o sol, nossa estrela amarela, um dia vai se apagar e então se tornar parte de uma nebulosa, berço de novas estrelas. As estações do ano são ciclos de vida curiosamente comparáveis aos da vida humana. A primavera é como a infância florida,
cheia de magias. O verão é quando a juventude ardorosa sente que pode mudar o mundo. No outono, caem as folhas da ilusão. E o inverno anuncia o fim de um ciclo e início de outro. Carlos Drummond de Andrade, o grande poeta brasileiro, dizia crer numa outra estação. É a que depois do inverno desta vida acolhe todos os seres e da qual retornaremos para uma nova primavera. A vida humana é ínfima diante do universo conhecido, que pode ter de 13 a 15 bilhões de anos. Comparada ao calendário do cosmos, ela dura apenas alguns milésimos de segundos. É muito pouco. No entanto, a vida do espírito se estende para além do tempo dos homens. Neste ciclo de inícios e reinícios, cada existência é como uma página do grande livro da vida. Nada se perde, tudo evolui. Então, não se desespere quando se anuncia o momento da despedida de quem você ama. Será um até logo? O mundo nos ilude, porque nossos sentidos não alcançam senão um pequeno espectro da natureza. Mas o coração sabe, sente e, iluminado pelo conhecimento, não deixa de chorar a saudade, mas também não deixa de ver no corpo que se cala a porta da gaiola que se abre para que o espírito possa seguir viagem. Enquanto nos movimentamos na realidade física objetiva, é imperioso acumular na consciência os tesouros do amor e da sabedoria. Os únicos que poderão nos ajudar quando chegar o momento e que servem sempre como um passaporte para dias mais felizes, seja nesta ou em qualquer outra estação. O universo é o livro da vida no qual o espírito escreve sua história. A escuridão é simplesmente ausência de luz. Na escuridão, os objetos se tornam invisíveis aos nossos olhos, mas não deixam de existir nem de ocupar seu lugar no espaço. Nós precisamos de luz para enxergar. Da mesma forma, precisamos de luz para discernir. A luz do sol banha a natureza e acende a vida. As luzes do conhecimento e do amor ampliam os horizontes da alma e do coração. O bem é a consciência na presença da luz. O mal é simplesmente sua ausência, não é? Iluminar-se significa buscar. Boa noite a todos. Sejam todos muito bem-vindos a essa nossa casa, a essa casa de oração, a essa casa de aconchego, e que todos sejam acolhidos hoje, nesse momento, que é um dos momentos, ou o momento mais esperado do dia. Então, vamos todos. Estão ouvindo? Vamos todos elevar os nossos pensamentos e pedir ao nosso Pai, ao nosso Mestre Jesus, que nos acolha aqui nesse momento com muito carinho, que a espiritualidade maior nos ampare e nos proteja e nos dê o entendimento necessário para que possamos aprender mais um pouco, para que possamos ter um entendimento da lição que aqui hoje vamos ouvir, e que possamos levar esses ensinamentos para a nossa vida, para o nosso dia a dia, para os nossos lares. Senhor, pedimos licença para começar os estudos desta noite. Que assim seja.
Eu vou ler uma pequena página. No templo doméstico. A escola simples alfabetizará teu cérebro, garantindo-te o ingresso no vestíbulo da cultura e à universidade, na ordem superior do ensino, descerrando-te o acesso à infinita sabedoria. O santuário religioso preparar-te-á o sentimento para a aquisição da virtude e as grandes experiências da fé habitar-te-ão a vida interior nos mais largos voos, nos domínios do espírito. Aprenderás com o mundo e com os homens os mais belos caminhos para que o teu entendimento e o teu coração se ergam da sombra terrestre à claridade dos cimos. Entretanto, o lar é o ponto vivo da tua luta, a oficina da tua redenção e o templo em que conquistarás as próprias asas para a libertadora ascensão. É aí, neste abrigo limitado a quatro paredes, que serás desafiado a positivos testemunhos de sacrifício, diplomando-te no serviço justo à comunidade terrena que te espera a palavra brilhante e a linguagem do exemplo renovador. Vive no asilo doméstico à maneira de quem lhe penetrou os umbrais exclusivamente para aprender a amar, socorrer e servir. Dentro dele encontrarás os laços mais puros, incentivando-te à sublimação do porvir, que é o amanhã, o futuro, e as mais aflitivas algemas a te unirem ao passado obscuro e delituoso. Em seus altares, serás defrontado pelas flores do carinho sem jaça, pelos espinhos agressivos do ódio e da aversão, requisitando-te a mensagem permanente da humildade e da tolerância. Abraça no lar em que te situas o caminho da tua própria purificação à frente da vida e, convertendo-te no santuário familiar, um servo do amor que auxilia sempre. Dele desferirás teu grande voo em serviço da humanidade inteira. Então, essa página é do livro Semeador em Tempos Novos, de Francisco Cândido Xavier, pelo Espírito Emmanuel. É uma grande lição para a nossa vida, né? Então, estamos aqui nessa terra, nesta vida, para aprender. Então, aqui no texto diz que a escola simples é aquela que nos ensina desde a alfabetização e para que a gente vá galgando aí os caminhos do conhecimento, da cultura, né? Cheguemos às nossas profissões para auxiliar os outros. O santuário religioso é aquele onde nós vamos para purificar o nosso espírito, aprender a amar. E aprendemos um pouquinho disso todos os dias com o mundo, com os homens. Mas é lá, no lar, que somos postos à prova todos os dias. Como aqui diz, é nesse abrigo limitado entre quatro paredes que tudo acontece. É lá que nós somos postos à prova, lá que nós temos as nossas verdadeiras provações, onde nós somos nós mesmos. Muitas vezes nós demonstramos no trabalho, na rua, na igreja, uma pessoa, uma personagem, mas em casa, dentro do lar, nós somos verdadeiramente nós mesmos. E é lá que nós temos todas as oportunidades para fazer o bem, para aprender, para crescer, para nos melhorarmos. E como diz no finalzinho do texto, o santuário familiar
em servo do amor, que auxilia sempre, dele desferirás teu grande voo em serviço da humanidade inteira. Porque é de dentro do lar que saem todos os personagens que estão na vida real. Né? Então, é uma pequena página, mas para que nós possamos levar para a nossa vida, para nossas famílias, para os nossos lares. Muito obrigada a todos. E agora eu vou passar para a Patrícia, que vai nos falar sobre os tormentos voluntários, visão espírita da depressão. Boa noite a todos. Tá bom? Tá me ouvindo aí do fundo? Pessoal, sejam muito bem-vindos mais uma vez. Se alguém estiver vindo pela primeira vez na nossa casa de oração, é com muita alegria que a gente recebe vocês. No estudo da noite de hoje, nós vamos refletir uma passagem do capítulo 5, Bem-aventurados os aflitos. Nesse trecho pequeno, que traz os tormentos voluntários, nós vamos tentar fazer uma reflexão acerca dessa dificuldade, né, tão atual, que é o processo depressivo, em que muitos de nós nos encontramos, ou já nos encontramos, ou podemos um dia estar vivenciando esse desafio. Para a gente refletir um pouquinho, eu vou falar rapidamente sobre a transição planetária, só para a gente entender essas sensações que hoje em dia, algumas pessoas, em algumas conversações, quando a gente está numa roda de amigos, algumas pessoas conversam, às vezes algumas pessoas comentam essas sensações de declínio moral, de crise de valores, né, familiares, da velocidade das mudanças que está acontecendo no nosso mundo hoje em dia, e dessa sensação de alguns dos nossos companheiros de infelicidade. Né? Algumas pessoas falam, esse mundo está acabando. Né? Chegamos no fim dos tempos, porque agora estamos ladeira abaixo. E não é bem por aí. Se a gente for refletir, aprofundar no tema, tentar fazer um entendimento, a gente vai ver que não, que o mundo não está em declínio, que está tudo certo. Como a Soraya sempre diz, está tudo certo, está tudo dentro dos programas de Deus, né? Está tudo em ordem. E por que a gente tem e a gente sente essa sensação de declínio? Né, essa sensação de crise aí dos valores da família, dessa nova era, dessa nova geração. Tudo isso tem um porquê. Né? No capítulo 5, essa parte que fala dos tormentos voluntários, eles vêm trazer o Evangelho vem trazer para a gente uma reflexão em relação à quantidade de dor que a gente não tem, mas que a gente provoca em nós mesmos. Então, assim, nós não vamos falar a respeito de que não tenha a participação fisiológica. Eu não tenho bagagem para adentrar nada em relação à doença em si, que existe, que a gente sabe que existe, que tem todo um tratamento que é necessário, a intervenção médica, medicamentosa, mas nós vamos falar sobre as dores da alma, sobre de que forma essas dores contribuem para que a gente se inicie, permaneça, ou que a gente, de que forma que a gente possa sair desse processo depressivo. Então, nessa passagem dos tormentos voluntários, eles trazem a quantidade de angústia, depressão, doenças de todos os tipos que a gente pode sentir.
E um estudo foi feito, eu li um pedaço de uma entrevista, onde um especialista fala assim, que teve ao longo dessas últimas décadas, que teve um start, que teve um ponto em que essa sensação aumentou. Se a gente estivesse analisando assim, nas conversações entre as pessoas, a gente poderia falar que teve um pico dessas lamentações, dessas sensações exacerbadas, né, de infelicidade, de reclamações. E aí, onde a gente pode colocar a mídia e as redes sociais nessa sensação de depressão coletiva? Por quê? Porque, na evangelização, nós gostamos de falar para as crianças assim, que nós somos como se fossem umas anteninhas. E aí, a antena pega vários canais. Então, esse canal vai depender da minha escolha. Eu vou escolher qual canal que eu quero me conectar. Então, se nós nos conectamos através de tudo isso, hoje em dia, que tem à nossa disposição, as mídias, as redes sociais, televisão, rádios, todos esses veículos que atingem a massa, e a gente fizer a opção, a escolha, de nos conectarmos em vibes negativas, essa sensação irá aumentar. Concordo? Essa sensação na gente ela vai ser mais pungente ainda do que se a gente, ao contrário, estivesse buscando nos conectar com informações, pessoas, notícias que nos trouxessem algum outro tipo de sentimento, senão o de desamparo, de que está tudo errado. Então, para a gente falar, chegar lá no Evangelho, onde realmente vai estar o que a gente precisa entender, buscar o entendimento de que forma a gente pode nos proteger, ajudar a nós mesmos e aos que convivem com a gente em relação a esse tema, nós vamos falar rapidamente aqui para entender, até chegar lá na solução que está lá no Evangelho, a gente vai falar rapidinho sobre transtornos emocionais. Os cientistas e a ciência faz algumas perguntas para tentar entender os transtornos emocionais das pessoas. Por que algumas pessoas são vulneráveis e outras não? Por que algumas pessoas têm essa tendência maior a se deprimir e outras não? Passando por uma mesma situação, por que as respostas são tão diferentes? Por que às vezes eu passo por uma situação e vou reagir de uma forma e a Aida vai passar pela mesma situação e vai reagir de uma forma diferente? Por que algumas pessoas se deprimem e se matam diante de dificuldades e outras se fortalecem e se crescem diante da mesma dificuldade? Como podemos construir uma competência em nós que nos capacite a enfrentar a vida? E, por fim, qual a visão que o Evangelho de Jesus nos oferece para que a gente possa lidar bem diante desse mundo no qual nos encontramos? E essa, assim, esse momento, né, no qual a gente nós nos encontramos no mundo. Então, para a gente tentar entender, vamos tentar entender as variantes que esses cientistas começaram a estudar em busca dessas respostas. Então, eles começaram a pensar em quais as capacidades que iria formar, né, desenvolver essas competências nas pessoas para essa fortaleza que a gente precisa criar. Então, o que seria o QI de cada um de nós? Será que a pessoa que tem um QI, um intelectual mais desenvolvido, aquela pessoa que tem um pouco de dificuldade, seria um fator que geraria essa diferença, essa capacitação, esse desenvolvimento dessa habilidade, dessa competência que iria fazer as pessoas terem ou não aquelas diferenças, daqueles questionamentos? Seria, às vezes, o ambiente? Não. A mudança de paisagem não diminui a dor da alma. A gente pode estar aqui em Redenção, como a gente pode estar lá em Paris, que se a dor estiver intrínseca em mim, ela vai estar em mim, aqui ou lá. Então, não seria o ambiente. Seria a cultura? Uma pessoa com um nível maior cultural, com falasse várias línguas, tivesse um intelecto muito desenvolvido, e uma outra muito simplória, que às vezes nem o nome sabe escrever? Também não.
A gente conhece, eu sei que todo mundo vai ter exemplos para citar de pessoas muito simples que têm uma capacidade, um amor próprio, uma capacidade de resistir muito grande. Seria então a genética? A gente poderia falar que os alemães, os chineses, os japoneses, os americanos teriam mais ou menos essa capacidade de resistir e de dar respostas diferentes? Também chegaram à conclusão que não. E a condição social? Essa é a que menos se explica, né? Vemos casas muito abastadas, com famílias muito desestruturadas, infelizmente, e lares de uma simplicidade gigantesca, com muito amor, muita harmonia, com pessoas muito harmoniosas e com o psicológico, o emocional, bem mais equilibrado. Então, também caiu por terra essa pesquisa aí da condição social. Então, seria o gênero? Homem tem mais vulnerabilidade? Mulher? Seria isso? A condição de cada um? A escolha de cada um? Também não. Então, como eles buscavam, e a ciência sempre busca algo material para comprovar alguma tese, a gente sabe disso, chegou-se à ideia dos traumas. É o meio que a pessoa vive, é o que a pessoa vivencia. Então, uma criança, quando pequena, passou por um trauma muito grande e aquele trauma desenvolveu essa situação depressiva e toda essa dificuldade que ela está vivendo hoje. Eles não conseguiram colocar só nisso, se justificar por isso. E os gêmeos? Aí eles falaram, não, então vai os gêmeos idênticos, iguais. Mas um viveu um trauma e o outro não. Mas e aqueles que são coladinhos, que eu não sei o nome? Que vêm juntinho, que vivem a vida toda junto, que passam pelas mesmas experiências, não vivenciaram momentos diferentes. Também chegaram à conclusão que não seria. E aí, eles começaram a entender e raciocinar em busca dessa resposta do que seria, que não é o que acontece comigo que me torna mais ou menos feliz. É como acontece comigo. É como o que acontece comigo reflete dentro de mim. Como o que acontece comigo reverbera dentro. De que forma isso vai refletir? De que forma eu vou sintetizar tudo isso aqui dentro para fazer com que eu dê uma resposta positiva ou negativa em relação a que quer que seja a minha dor. E nesse pensamento, eles chegaram à conclusão de que tinha alguma coisa na personalidade das pessoas que era intrínseca da pessoa e chegaram a um cálculo de 50%. E eles chamaram isso de um misterioso perpetrador de um ambiente não compartilhado. Aí Rossandro, numa entrevista, fala que era muito mais fácil eles terem falado que era reencarnação, né? Ficava mais fácil, porque a gente ia entender. Então, era assim, 50% é do que a gente traz, é do que está intrínseco nosso, individual, de cada um, dentro de cada um. Não teria como ser diferente disso. E aí eles arrumaram esse nome bem bonitinho, né? Misterioso perpetrador de um ambiente não compartilhado. Para dizer que estava tudo dentro de cada um. Eu não sei se algum de vocês possa ter assistido esse filme. Ele chama Quem Quer Ser um Milionário. É um filme bem legal. E nele, esses atores, os três atores principais, que aqui estavam crianças, depois já adultos, que era Jamal, Laquita e Salim. O Jamal e o Salim eram dois irmãos. E a Laquita, amiga deles. E os pais deles, no filme, foram assassinados. Eles viviam, eles acabaram virando moradores de rua em função dessa situação terrível, né, dos pais serem assassinados por um grupo do governo, que, enfim. E eles foram morar na rua. Jamal se tornou um operador, aquele que está lá em cima com a moça, um operador de call center comum. Um rapaz comum que
conseguiu vencer ali as suas dificuldades e seguiu adiante. Salim não conseguiu trabalhar bem todo aquele acontecimento e, infelizmente, caminhou para o lado do crime, para o lado das drogas. E aí o filme discorre, é bem legal esse filme. Mas esse filme mostra para a gente o quanto as mesmas pessoas vivendo o mesmo drama, vivendo o mesmo ambiente, vivendo a mesma paisagem, a mesma situação, pode dar respostas diferentes para uma mesma dor. Então, fica a dica de quem quiser assistir, é um filme bem legal. E aí, esse 50%, esse tão falado, é o quê? É a resiliência. Vou fazer um exemplozinho. Do ponto de vista físico, a resiliência é a capacidade que um objeto tem de sofrer um atrito, uma força, uma pressão, igual eu estou fazendo no copo, e ele voltar. Ó. Eu aperto ele, ele volta, ele continua sendo copo. Mas tudo, todos os objetos, têm um limite de resiliência. Se eu fizer assim, ele não vai mais voltar a ser o copo, do jeito que ele era. Então, a resiliência, todos nós temos. Todos nós. A princípio, eles achavam que a resiliência era algo assim diferente que algumas pessoas tinham ou não. E depois descobriram, na pesquisa, que a resiliência é sim algo inerente a todos nós. O que nos diferencia é a capacidade de cada um. É a quantidade, é o quanto somos resilientes. O quanto consigo sofrer uma determinada pressão e me restabelecer. E me curar dessa dor. Então, aqui fala que a resiliência é uma capacidade universal, quer dizer, de todas as pessoas, que permite a uma pessoa, grupo ou comunidade de se prevenir, minimizar ou superar os efeitos nocivos das adversidades da vida. Quantas são as adversidades da vida? Inúmeras. Todos nós temos, então, a resiliência. O que a gente precisa é desenvolver essa capacidade. A chave está na quantidade de resiliência, no quanto somos resilientes, no quanto conseguimos ser resilientes. E aí vem uma situação, que é assim, quando a gente vai rezar de manhã, eu vou falar por mim, a gente pede assim, meu Deus, que o nosso dia seja bom, que nada de mal aconteça, que tudo dê certo. Aí alguns rezam para a prova ser fácil, para a prova ser boa, para não acontecer nada, para aquele companheiro meu do serviço chato chegar hoje lá bonzinho, para o meu patrão não me estressar, para que tudo dê certo. Aí, na verdade, o que, que a gente está pedindo para Deus? A gente está pedindo para Deus assim, ó, arruma tudo para nada me irritar, porque se me irritar ou se sair do que eu não quero, eu não vou dar conta. Então, o senhor organiza aí a casa, faz tudo direitinho no meu dia. E não é bem assim. Se a gente pedir, não importa o que aconteça, o senhor me ajude, me dê capacidade de enfrentar e superar o que tiver que acontecer. O que for para acontecer, que eu consiga superar, que eu consiga passar, que eu consiga enfrentar, que eu consiga ser resiliente ao que quer que aconteça. Então, não é a gente pedir para não ter dor. É nós pedirmos para darmos conta e sabermos enfrentá-la. Não é evitar, é saber superar, saber conduzir, saber trabalhar dentro da gente essa dor. E aí, o que acontece hoje em dia, que é um assunto assim complicado, é que alguns pais estão hoje em dia fazendo o que com os filhos? Prejudicando esse processo de desenvolvimento da resiliência. Porque a superproteção não é amor. Eu vi uma tagzinha que eu queria colocar, não deu tempo, era assim... A juventude está acabada. Um falava para o outro. Aí o outro falava assim, e quem criou os jovens? Quem educou? Então, muitos dos pais hoje estão tendo essa dificuldade de entender que todas as crianças
precisam desenvolver a capacidade de resiliência. Quando, na nossa época, assim, tem algumas pessoas mais velhas, mas tem mais novas que eu. Na nossa época, assim, de pequena, eu tinha muito apelido na escola. A minha mãe amarrava duas chuquinhas assim, e eu levava uma guaranazinha que era de vidro, na época, chamava Golé, era produzida na cidade que eu morava. E meu apelido na escola era Chiquinha da Golé. Aquilo me matava de raiva. Tinha dia que eu chegava chorando em casa, falava, mãe, estão me chamando de Chiquinha da Golé, de testa de amolar machado, de não sei o que, que não sei o que. Hoje em dia é o bullying, né? Mas a minha mãe falava, não dá bola para isso. Finge que você não está escutando. Aquilo, aquela atitude dela, tipo assim, se vira, resolve. Né? Não era falta de amor, mas tipo assim, vai dar seus pulos. Não é só você não dar moral. Aquilo criava em nós competência. A competência de você ser resiliente. Hoje em dia, os pais estão com algumas dificuldades. Porque quando a gente protege demais, não deixa nada, põe ali ó, numa redoma de vidro, não deixa brincar, não deixa correr, não deixa coisar. Se alguém lá na escola reclamar, vai lá na escola, briga com a diretora, fala que vai tirar o menino da escola. Aí os alunos xingam os professores, fazem atrocidades e não vão conseguir desenvolver essa capacidade dentro de si. A quantidade de crianças, um estudo nos Estados Unidos, de 2017, mostrou que a quantidade de crianças de 10 a 14 anos que morreram vítimas de suicídio foi mais do que acidente de trânsito. Lá. Por que que essas crianças fazem isso? Porque elas não se aceitam. Daí começa as nossas dificuldades internas. Não se aceitam porque o outro fala que ela é menor, que ela é isso, que ela é aquilo, e por aí vai. Então, essa dificuldade, a proposta do Evangelho, é uma proposta de fortalecimento do ser. De fortalecimento, de entendimento que é preciso desenvolver essas capacidades. No livro do Chico, de André, pelo Espírito André Luiz, Evolução em Dois Mundos, ele traz uma fala a respeito da predisposição para a morbidade. E fala que essa predisposição à morbidade, quer dizer, as doenças, todas as doenças estariam já no nosso DNA. Tanto é que hoje existem exames muito avançados que mostram que algumas pessoas têm o gene que pode desenvolver, né, um câncer no futuro e tudo mais. Então, a ciência, a medicina está muito avançada nisso. E eles descobriram inúmeras coisas a esse respeito. Só que o questionamento é, qual é o gatilho que dispara isso? Foi a investigação. Porque algumas pessoas que têm o gene e não desenvolvem, e outras não têm e desenvolvem. Então foram começar a entender. Uma das principais respostas foi a questão interna, íntima, de como a gente enxerga o mundo, de como a gente enxerga as nossas relações, e veio-se essa palavrinha, ressentimento. Quando a gente fala ressentir, é sentir novamente, né? Então, assim, se eu tive uma indisposição no passado, lá atrás com alguém, e aquilo me fez mal, aquilo me fez uma ferida, aquilo me fez uma dor que no momento eu não consegui trabalhar. E se ao longo do tempo eu continuar lembrando, ressentindo aquilo lá, aquilo de alguma forma vai dar em mim um disparo para que eu possa trabalhar aquilo ali. De alguma forma, vai despertar. E chegaram também à conclusão que as doenças mais duradouras da alma, que realmente dilaceram o nosso ser, que muitas das vezes ficam marcadas no nosso perispírito por gerações, estão ligadas, provenientes a remorso, ideias fixas e o não perdão. Quando a gente está com aquela ideia fixa, eu desencarnou um ente querido e eu não consigo lidar com aquilo,
Eu tava, teve um acidente de trânsito, eu estava envolvida, não consigo me desligar daquilo. Sabe, aquela pessoa que aconteceu um desentendimento e eu vivencio aquilo inúmeras vezes. A partida, às vezes, prematura de alguém que me é muito querido. E aquelas ideias fixas, aqueles pensamentos repetitivos, fazem com que a gente continue nesse ressentimento, nessa repetição. E aí, sim, é necessário um reparo, um sofrimento e o perdão. Não necessariamente vai ter, no caso, teremos que passar por todas as etapas do reparo, sofrimento. Às vezes, algumas pessoas conseguem se propor a reparar e vem e consegue passar por alguma situação, repara, resolve. Mas nem sempre é assim. E aí, Deus, que nos ama infinitamente, traz a dor como despertador para fazer com que a gente entenda. Porque é a mesma coisa assim, o nosso filho está no Netflix, no videogame, sei lá, no celular. E aí a gente, ele está lá brincando. Sensação de prazer imediato. Aí faz igual eu faço lá em casa. Desliga esse celular que você tem que estudar para a prova. Você tem tarefa. E aí o que, que ele sente na hora? Raiva, né? Quer matar a mãe. A mãe é a mais ruim do planeta, tem. Todas são boas, menos a sua. Mas a gente fica, Márcia, com raiva, com que eles ficou nervoso? A gente acha que está fazendo errado com eles? Não. A gente sabe que a gente está fazendo aquilo ali para o bem deles. A gente fica pesaroso, oh meu Deus, tadinho, tirei do celular para botar para fazer a tarefa, vai ter que estudar, fazer o Kumon. A gente não fica com esse sentimento, porque a gente tem a certeza de que a gente está tendo aquela ação, a gente está fazendo aquela ação ali enérgica para um bem deles. Porque a gente sabe que aquele prazer imediato que ele está tendo, às vezes, com o celular, com um filme, com Netflix, qualquer coisa, não vai trazer resultado no desenvolvimento dele. Até mesmo porque ele tem que ser alguém na vida para pagar o Netflix um dia. Senão ele não vai dar conta de pagar nem o Netflix. Então, o que, que acontece? Deus é a mesma coisa. Ele não está preocupado quando a dor chega para a gente. Ele está tranquilão lá. A gente está aqui morrendo e ele está sossegado. Por quê? Lá em Eclesiastes fala, para Deus, mais importante do que o início das coisas é o fim dela. Então, para Deus, ele está tranquilo, porque já sabe o que ele quer para a gente. Ele já sabe da nossa programação, ele já sabe da nossa necessidade. Então, ele não está preocupado se nós vamos dar birra, se nós vamos ficar chateados achando que ele é o pior pai do mundo. Ele está, ó, tranquilão, porque ele está mais preocupado com o final das contas. E aí, quando chega essas situações de dores, né, quando tira a gente lá do Netflix, é o chamado de despertar da consciência. Aí a gente vai para uma entrevista no deserto. Lá no Evangelho tem a passagem, né, que Jesus vai para o deserto. E essa entrevista com Deus no deserto não é uma coisa fácil. Por quê? Porque para lá nós vamos levar as nossas dores. Nós vamos caminhar junto e vamos levar as nossas dores para lá. Mas aí eu tenho que raciocinar assim. Se Deus é amor, tudo que ele faz tem como objetivo o amor. Ele está tranquilão. Ó. Ele fica tranquilo quando a gente está lá, porque ele sabe o que é necessário. E lá no deserto, nada vai fazer diferença que tem aqui fora. O externo não vai nos ajudar lá dentro. De que adianta um PhD em física quântica com um carro com um pneu furado no deserto? O conhecimento dele vai ajudar? A única coisa que vai ajudar ele vai ser um macaco, né? Um macaco, a chave de roda. Então, lá no deserto, nada do que nós temos aqui fora vai nos ajudar. Nada. A nossa condição financeira, os nossos pais influentes, os nossos amigos, o nosso conhecimento, o nosso diploma. Nada vai nos socorrer lá. Lá
Vai ser nós e Deus. Porque tem hora que essa dor está tão grande que nem mesmo a gente acredita na gente. Nem mesmo a gente acha que tem saída. A gente acha que não tem saída. Porque é tanta dor, tanta desilusão, tanta decepção, tanta mágoa, às vezes. E o que está faltando? Está faltando o amor próprio. Está faltando olhar para a gente mesmo. E aí, no deserto, ninguém vai para lá com a gente. Nem Deus. Porque ele já vai estar lá esperando a gente. E é um encontro que todos nós, em algum momento da nossa caminhada, pode ser nesse momento, a gente já pode ter passado pelo deserto, ou possivelmente iremos passar, todos nós vamos passar por lá, assim como Jesus passou. E essa conversa será uma conversa íntima. No Evangelho, tem várias passagens que nós poderíamos elucidar para falar dessa conversa, desse deserto. Mas eu escolhi falar de um capítulo do livro Boa Nova, que é um livro assim, fantástico, fantástico Boa Nova. E no capítulo 17 é a passagem de Jesus e a Samaritana. E como que é essa passagem? Jesus estava vindo lá de uma caminhada, vou resumir rapidamente, com os discípulos lá da Judeia. E aí ele se aproxima do poço de Jacó. Quando ele chega no poço, a moça, a samaritana, está lá no poço pegando água. Quando ela vê Jesus, ela se assusta. Porque naquela época, os homens não poderiam encontrar e conversar e se aproximar das mulheres. Era tudo, cada um para o seu quadrado, separadinho. Não podia de forma alguma, era um absurdo um homem se aproximar de uma mulher. Essa moça, Jesus a conhecia, lógico. Ela estava lá no poço e ela era uma mulher assim de vida fácil, vamos dizer assim. Porque se ela fosse uma senhora honrada, nos preceitos da época, né, ela não poderia ir no poço sozinha. Quem teria que estar nesse poço ou seria o pai dela, ou um irmão mais velho, ou o marido, e não ela. E ela estava lá. E Jesus chega, e quando Jesus chega, ela se assusta. Aí ele chega e fala para ela, dai-me de beber. Aí ela se assusta mais ainda, porque além dele ter conversado com ela, ele ainda pediu água. E aí Jesus pede para os discípulos se afastarem e irem buscar comida. Então o que ele faz? Ele tira os discípulos, porque ele queria realmente que a conversa fosse entre ele e ela. E ficar, então, uma mulher sozinha, agora piorou a situação, porque antes tinha um monte de gente, agora ela estava sozinha com ele. Piorava mais ainda a situação dela, e ela, apavorada, ele pergunta para ela, pede a água, e fala para ela, se soubestes quem eu sou, saberia que eu poderia te dar água para saciar a sua sede por toda a vida. Quando ele fala isso, ela começa a pensar mil e uma coisas. Aí Jesus pega e pergunta para ela, cadê seu marido? Na época, né, como a gente sabe, a mulher não poderia andar sozinha. Mas Jesus, por que que Jesus faz essa pergunta para ela, sendo que ele já sabia quem era ela? Ele não precisava perguntar para ela cadê o marido dela. Mas ele perguntou porque ele queria saber o que ela estava disposta a dizer de si. Para saber que tanto que ela estava disposta a se abrir. Ela era uma pessoa que se sentia menos, se sentia inferiorizada, que se sentia humilhada pela sociedade, por todos. E, além do mais, Jesus judeu e ela samaritana. Já eram de castas diferentes, já eram de povos que não podiam se relacionar. E ela responde, eu não tenho marido. E então Jesus se volta para ela e confirma, sim, você não tem, já teve quatro. E esse de agora não é seu marido. Então, quer dizer, Jesus já sabia, já tinha puxado a capivara da moça mentalmente todinho, já sabia de tudo. Mas o que que ela sentiu com aquela hora que ele falou aquilo para ela? Ela falou assim, agora ele vai acabar de me humilhar. Agora que eu contei, que eu sei que ele sabe. E aí, nesse momento, ela vê uma coisa nos olhos do Cristo
que quando qualquer pessoa vê no olho de uma outra pessoa, a pessoa fica sem entender. Ela viu um amor incondicional. Ela viu algo que ela jamais teria recebido antes por qualquer outra pessoa. Ela viu um amor e um olhar de aceitação. Um verdadeiro amor. E ela compreendeu que se tratava do Messias. Ela entendeu que se tratava do Cristo. E então ela pôde compreender que ela estava sendo olhada de uma forma diferente. De uma forma com que ela nunca tinha antes conseguido sentir. Então, na passagem fala que ela foi dignificada com o amor que Jesus viu nela. Porque ele não olhou para ela como menor. Ele não olhou para ela diminuindo ela pela resposta dela. Ele olhou para ela com tanto amor que ela passou a se ver grande. Naquele momento ela se viu, ela conseguiu se enxergar. Nesse momento é quando eu deixo de me ver como o mundo me vê, como eu me vejo, como a minha mente, às vezes, doente, me vê, e eu passo a me ver como Jesus me vê, como Deus me vê. E como que Deus nos vê? Como filhos. Deus nos vê como filhos. E se Ele assim nos vê, se nem nós, às vezes, contamos as nossas dores, se até nós, às vezes, como chegamos em casa, temos as nossas feiuras que a gente não conta para ninguém, Ele nos vê e nos ama. Ele nos vê e vê em nós, apesar de toda e qualquer dificuldade que a gente tenha, Ele vê potencial dentro de cada um de nós. Ele vê o quanto nós somos importantes, o quanto nós somos seres ricos de possibilidades, de melhora, de melhoria. No Evangelho, Jesus fala, vós sois deuses. Se a gente for na porta de um presídio no dia da visita, a gente vai ver várias mães lá na fila, não vai? E essas mães estão lá na fila por quê? O amor de mãe, a gente no Evangelho fala que é o amor que mais se aproxima ao amor de Deus por nós. A gente vai ver mães que, apesar do que for que esses filhos que estão lá dentro fizeram, bandidos, estrupadores, sabe, assassinos, elas estão ali na fila. Sem pestanejar. Então Deus nos vê como filhos. E aí, quando a gente entende isso, quando a gente aceita esse olhar de Deus por nós, a gente vai conseguir desenvolver na gente essa capacidade de resiliência. A gente vai conseguir entender o quanto nós somos amados. O quanto nós somos amados por Ele. O quanto nós somos importantes, cada um de nós, para Ele. E aí, a visão que vai fazer diferença para a gente, a opinião que vai fazer diferença, o olhar que vai fazer diferença para a gente, vai ser só o olhar de Deus. O olhar do outro não vai mais fazer tanta diferença para mim. O olhar que me diminui, o olhar que eu me sinto diminuído, o olhar que eu me sinto menos, o olhar que eu me sinto inferior, aquele olhar que potencializa minhas dores. Então, toda essa incompreensão, essa infantilidade do mundo, às vezes, um para com os outros, que é a opinião do outro, o próprio nome já fala, é a opinião do outro. Vai fazer sentido para mim somente o olhar de Deus. Quando a gente entender que nós somos muito amados e aceitar esse olhar, aceitar esse amor, nós vamos conseguir desenvolver, trabalhar dentro da gente esses potenciais, essas qualidades, essas características que nos fortalecem pouco a pouco. Não existe milagres. A evolução não dá saltos, não é de hoje para amanhã, é um trabalho de persistência diária conosco mesmo. E a gente vai conseguir entender realmente o quanto nós podemos contar com Deus.
Deus é aquele que está com você quando você prepara para receber um filho, né? A gente prepara o berço, compra as roupinhas, chama a família, os que estão fora vêm para o nascimento da criança e está ali, todo mundo alegre. E Deus está junto. Esse mesmo Deus é o mesmo Pai que vai nos sustentar, nos pegar no colo, quando esse mesmo filho, pela vontade de Deus, foi chamado antes da gente. Quer dor maior, dona Márcia, do que perder um filho? Não tem. Mas é esse mesmo Deus que nos sustenta na alegria, é o mesmo Deus que nos põe no colo, que pega aquela mãezinha que cuida de uma criança com hidrocefalia, que requer cuidados 24 horas por dia, que dá crises e crises de convulsão, que abre mão da sua própria vida para cuidar de uma outra vida. É esse mesmo Deus que põe a mãe e o filho no colo e sustenta. Então, por que nós não damos conta de superar as nossas dores? Nós damos. Nós damos. Existem coisas que a gente só vai entender daqui a um tempo. E a maioria das coisas difíceis que a gente vai passar, que você está passando, que a gente já passou, ou que a gente ainda vai passar, a gente não entende o porquê na hora. Não dá para entender. Às vezes a dor é tamanha que no momento a perturbação supera, porque nós somos ainda muito crianças espirituais, caminhando juntos aqui. Mas com o tempo, tudo passa a fazer sentido. Com o tempo você vai entendendo que por mais difícil que seja o que você está passando, vai passar, porque tudo passa. Então, o que a gente precisa é ter calma, esperar, porque tudo é no tempo de Deus, tudo é no tempo da vontade dele e da necessidade nossa para cada coisa, e confiar. E nunca desistir, porque nós não estamos sozinhos. Nós temos uns aos outros, com muita alegria, graças a Deus, todos nós temos os nossos familiares, o nosso agrupamento, e acima de tudo nós temos Deus presente, dia a dia, todos os dias na nossa vida. E a cura é o amor. É esse amor de Deus, é esse amor do Pai que a gente precisa internalizar. Muito obrigada a todos. Gratidão pela paciência. E obrigada. Boa noite a todos. Depois desta grande lição de amor que tivemos aqui hoje, vamos continuar com os nossos pensamentos elevados e pedir ao Pai, ao Criador, que nos mantenha sempre nessa fé, para que possamos, sim, entender as dores pelas quais nós passamos e que, sim, possamos superá-las todos os dias com resiliência, com sabedoria, com ternura, com aceitação. Então vamos, nesse momento, pedir ao Pai, rogamos a Ele que abençoe a todos nós, que nos proteja, que proteja cada um dos nossos familiares. Pedimos também pelos enfermos, aqueles que se encontram acamados, os que estão hospitalizados, que a espiritualidade maior possa alcançá-los e curá-los nas suas enfermidades, nas suas maiores necessidades. Então, nesse momento, Senhor, queremos também agradecer pelo dom da nossa vida e por tudo que temos e somos e por termos chegado até aqui. Muito obrigado, Senhor. Em seu nome nós iniciamos os estudos de hoje. Em seu nome,
nós terminamos e pedimos as suas bênçãos. Que assim seja. Em sequência, será realizado o passe. Então, vocês podem aguardar em seus lugares que cada um será chamado para receber o passe. Boa noite a todos e obrigada mais uma vez. Agora eu vou tocar uma música que você disse que se eu viesse até aqui tinha que cantar essa música. Então eu vou cantar essa música.
que já tive pressa e levo este sorriso, porque já chorei demais. Cada um de nós compõe a sua história, cada ser em si carrega o dom de ser capaz e ser feliz. Almir, tudo que você canta é bonito, é, parece que você escolhe muito bem, combina com você. E como é que você participou dessa música? No que você se inspirou? Olha, essa música, na verdade, eu acho que foi um grande presente que tanto eu como o Renato Teixeira recebemos. Eu fui jantar na casa do Renato Teixeira, sem nenhum instrumento, sem nada. Tinha um violão do filho dele olhando para a gente ali, acho que até faltando uma corda. Menino, ele era uma criança ainda, o Chico. Aí fiquei, peguei o violão, comecei a dedilhar. E veio uma melodia muito rápida. O Renato, daquela forma que eu te falei, meio que estatelou o olho, saiu escrevendo uma coisa muito rápida. E naquele intervalo que a esposa dele falava, vem jantar, está na mesa, está na mesa. Aí já vamos, fizemos aquela música e fomos jantar. Aí cheguei em casa, falei, eu fiz uma música com o Renato Teixeira e as pressas e tal. Aí o povo lá de casa falou, então toca a música. Aí toquei a música, lembro que falaram assim, olha, uma das melhores músicas que você fez ultimamente. Mas ela veio tão rápido, tão sem pensar, e às vezes as coisas que vêm muito fácil na vida da gente não dá muito valor, assim. Então eu não percebi, assim, a mensagem da música. E todo mundo que eu mostrava essa música falava, pô, que lindo, né? E, de repente, toca o telefone na minha casa, ligou uma grande cantora brasileira que eu não a conhecia, só conhecia pelo trabalho dela, chamada Maria Bethânia. Parece que eu tenho alguma luz que protege essa menina também. Ela falou, Almir, você não tem nenhuma música para eu gravar? Eu falei, olha, Bethânia, puxa, eu fico até assim, mas não tenho, mal dou conta para o meu gasto assim, das músicas que eu faço. Né? Até acabei de fazer uma música, mas o Renato Teixeira vai gravar essa música. Falou, então, canta no telefone para mim essa música. Aí cantei no telefone e ela falou assim, essa música é minha. Então, são um monte de coincidências, assim, que eu acho que essa música veio como presente para a gente poder cantar essa mensagem tão bonita, tão otimista. Né? Eu acho que não tem talento para fazer uma música em um minuto, dois minutos, assim, letra e música pronta. Eu acho que essa aí foi psicografada mesmo. É muito linda. Parabéns.